Meu nome é Wellington Antunes, Eu sou consultor legislativo da Câmara dos Deputados e sou professor de Direito Constitucional do Gran Cursos Online. Eu vim de uma família muito pobre. Nós somos cinco irmãos. Eu perdi meu pai muito cedo, tinha aproximadamente sete anos. Comecei a trabalhar muito novo. Um dos meus primeiros empregos foi descascando o alho. Depois eu fui trabalhar como cobrador de lotação. Eu até brinco que eu era do ramo do transporte coletivo. Depois eu fui trabalhar numa loja e nessa loja, eu conheci uma pessoa que me motivou a estudar para concurso. Conhecendo um pouco da minha história, ele falou: "Cara, você chegou até aqui, você consegue fazer? Você consegue estudar. E eu falava cara, mas isso não é para mim, eu nunca pensei em estudar para concurso, Meu sonho era ser talvez um vendedor de loja ou um gerente no máximo, só que eu tinha uma meta. Eu nessa época morava de favor na casa da minha sogra, morava realmente num local muito ruim eu já era casado não tinha como dar uma vida digna para minha esposa eu tinha muitos objetivos mas não consigo não conseguia alcançá-los trabalhando na loja e eu vi que o concurso público era um meio democrático e, e por meio do qual eu poderia mudar a minha história e mudar a história da minha família quando eu comecei a estudar para concurso público logo no início sem assim, que a gente tem a ânsia de ser logo aprovado e, só que não é assim normalmente. Então eu, por exemplo, reprovei em 15 concursos e tive muitos momentos, é, o desespero, tive muitos momentos, a vontade de parar. Eu fiz o concurso do TRT de Goiás e eu passei em 24º. Eu passei em três fases e na última fase eu fui fazer a prova e houve um problema no trânsito, eu fui fazer a prova em Goiânia e eu não consegui fazer a prova. Naquele concurso, eu estava vendo ali a luz no fim do túnel. Eu estava olhando para aquele concurso dizendo, agora está muito perto. Né? Assim, a, a mudança na minha vida estava muito próxima. E quando você vê isso fugindo, então você perde seu chão. Eu tinha uns momentos de dor, de dificuldade, mas passava alguns dias ali depois da reprovação, eu sacudia a poeira e entrava na jornada de novo e eu estudando e fazendo muitos concursos e reprovando em muitos concursos e infelizmente nós é, pelo menos na minha trajetória eu me deparei com mais pessoas que me desanimavam do que me ajudavam então eu não encontrava muito apoio muitas pessoas diziam não isso não é para você porque eu sempre estudei em escola pública eu nunca estudei numa escola particular minha primeira escola particular foi quando eu fui para a universidade foi aqui onde tudo começou Exatamente nessa escola, uma das primeiras em que eu estudei, que assim foi o um embrião na minha jornada como estudante. Uma época muito difícil na minha vida, eu e meus irmãos estudávamos aqui, meu pai havia falecido, e muitas vezes nós vínhamos para essa escola não pensando estritamente ou principalmente no estudo, mas na merenda que era servida, porque nós passávamos muita dificuldade. E eu me recordei de quando minha mãe, lá no passado, minha mãe dizia, olha... Meus filhos, estudem, estudem, que é por meio do estudo que vocês podem mudar as suas vidas. E depois de muitos obstáculos, muitos desafios, veio a primeira nomeação, a nomeação no MPU. Então, estar aqui hoje é algo assim, é, é um mix de emoção, porque é exatamente aqui, exatamente neste lugar, onde tudo começou e valeu muito a pena. Valeu muito a pena todo o estudo, valeu muito a pena toda a jornada, porque verdadeiramente o estudo muda as nossas vidas. Então, com a aprovação, eu comecei a ter um salário melhor, eu pude pagar um plano de saúde, eu pude ir para minha casa. Todas as vezes que eu chegava ao MPU, que eu entrava ali, eu lembrava da trajetória. Eu lembrava de onde eu saí. E eu lembrava que o estudo, a educação, realmente muda vidas. E depois que eu já, já estava no órgão público ali trabalhando e tal, já tinha adquirido estabilidade, eu, eu recebi um convite para poder dar uma aula. Foi interessante, porque eu fui num curso, eu queria que a minha esposa fizesse um concurso. E aí eu cheguei lá, conheci o dono do curso preparatório à época e ele me convidou para dar aula. E ali começou a minha história e eu me identifiquei com isso, porque eu queria também compartilhar com as pessoas um pouco daquilo que eu aprendi na minha trajetória. Então, ali eu comecei a dar aula, depois, eu recebi um honroso convite para dar aula no Gran Cursos Online, né? E para mim foi algo assim extraordinário, porque. Hoje, por meio do GRANDE CURSOS ONLINE, eu posso levar, nós podemos levar o conhecimento, a educação para todas essas pessoas, de todos os lugares. E efetivamente a gente pode mudar a vida delas. Depois de alguns anos que eu já estava trabalhando no MPU, eu conheci que havia um cargo no âmbito do Poder Legislativo que trabalhava com a própria elaboração das leis, com a própria elaboração da Constituição. Então foi aí que despertou o meu interesse pelo cargo de consultor Legislativo da Câmara dos Deputados. Esse cargo é um dos cargos mais concorridos na administração pública, um concurso dificílimo. Então eu fiz o concurso e, e fiquei na dúvida se eu tinha sido aprovado ou não, embora eu tivesse consciência que tinha feito uma boa prova. Mas assim, graças a Deus consegui passar em sétimo lugar no concurso. O concurso foi em 2014 e eu alcancei essa, essa grande bênção, essa grande vitória na minha vida. Então foi muito desafiador, mas mais uma vez, o ensino, a dedicação, o foco, o objetivo fizeram toda a diferença na minha vida para que eu pudesse alcançar uh, o tão sonhado cargo público dos meus sonhos. E aí foi onde eu dei uma pendurada nas chuteiras. Passar em um concurso público mudou a minha vida porque me permitiu sair de uma função de descascador de alho para participar do processo de elaboração das leis que regem todo o nosso país. Meu nome é Wellington Tunes, eu sou consultor legislativo da Câmara dos Deputados e sou professor de Direito Constitucional do Gran Cursos Online. Aqui todo mundo pode. Eu sou GRAM. Os dias têm sido mais duros e cheios de incertezas. Provas suspensas, editais adiados dias ainda mais solitários e dentro de nós, um turbilhão de pensamentos. Estudar para concursos não é fácil, sabemos disso. E o plano de mudar de vida e mudar a vida das pessoas que você ama, talvez demore um pouco mais do que você e a gente imaginava. Mas em meio a tudo isso, tem algo que você precisa saber. É hora de insistir. Persistir e mostrar toda a sua força. É você quem determina o seu futuro. O jogo não parou. Só nos pediram um tempo. E é desse tempo que precisamos para te preparar e te dizer que estaremos do seu lado até o final até minutos antes de você sentar na cadeira daquela sala no dia que vai mudar os rumos da sua história. Toda a equipe e os mestres do Gran Cursos Online não medirão esforços para atualizar videoaulas, PDFs, implementar avanços tecnológicos, disponibilizar materiais completos e informação correta em primeira mão a você e a milhares de concurseiros em todo o Brasil. Então, Futuro Servidor e Futura Servidora, Queremos reforçar o desejo de estar com você, fazendo tudo o que for necessário para te deixar pronto para o seu grande dia. Essa não é só uma mensagem, é um compromisso com você e com o seu sonho. Vem ser grande e, se puder, fique em casa. Eu tenho um aviso rápido para você. O seu evento ao vivo vai começar daqui a pouquinho, mas antes eu gostaria de fazer um pedido, que você assinasse nosso canal do YouTube e ativasse as notificações clicando no sininho. Ao fazer isso você receber todo o conteúdo que produzimos por aqui, entrevistas, bate papos, maratonas, aulões ao vivo, mentorias e muito mais. Tudo voltado à sua aprovação e à sua mudança de vida. Boa noite, boa noite a todos e todas, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas a mais uma aula aí da nossa série principais julgados é, de direito constitucional 2019. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas, né? Pra quem não me conhece, sou o professor Hector, acompanhei vocês aí ao longo dessa nossa primeira temporada, né? Vamos chamar de temporada, fica chique o negócio acompanhei vocês aí nessa primeira temporada dos principais julgados de direito constitucional de 2019 hoje é a nossa última aula já venho aí desde a semana desde a semana passada fazendo com vocês um debate um pouco mais aprofundado algumas trazendo os julgados principais de 2019 e conjuntamente fazendo alguns debates teóricos né alguns debates doutrinários relembrando vocês alguns assuntos são importantes que podem cair na sua prova é, que vem aí pela frente né tudo bem? Beleza? Deixa eu dar um alô pro pessoal do chat aqui. Sejam todos bem-vindos aí. Boa noite, boa noite. Boa noite, Douglas, boa noite, Michele, boa noite, Bruno. Obrigado, Douglas, pelas, pelas palavras gentis. Boa noite, Luciano. Boa noite, boa noite, Douglas. e Vamos nessa, gente, vamos nessa. Vamos começar hoje. Na verdade, começar hoje não, vamos continuar hoje o que a gente começou ontem, né? Ontem a gente ainda começou a falar aí do julgado referente a possibilidade de sacrifício de animais né possibilidade de imolação é, em rituais religiosos. O Supremo Tribunal Federal teve que enfrentar essa questão no ano de 2019, também não era uma questão nova, na verdade, acho que salientei isso com vocês na aula de ontem, né? Há muito o Supremo já vem enfrentando questões relacionadas ao meio ambiente, à proteção animal, e no julgado de 2019 foi o momento onde o Supremo teve que enfrentar essa questão da imolação relacionada à liberdade religiosa. Beleza? Vamos nessa? Coloca na tela para mim, aí, diretor. Vamos nessa aqui. Vamos começar a falar hoje aí, principais julgados. Opa, é, vamos falar aí, né? Eu separei para vocês né, o, o, a tese do julgado, né? Vamos seguir a mesma metodologia, né? Qual foi a tese firmada, então? Segundo o Supremo, é constitucional a lei de proteção animal, e eu vou chamar a atenção aqui para alguns aspectos, tá? É, bom, lei de proteção animal. Por que, que esse aspecto é importante? Basicamente porque é, houve um debate é, nessa ação especificamente. Se a, a, a legislação que estava definindo essa proteção animal, ela era uma legislação de caráter penal ou não, ou se ela tinha apenas um caráter ambiental, né? Daqui a pouco eu aprofundo nisso, tá? Então, é constitucional a lei de proteção animal que, a fim de resguardar a liberdade religiosa, permite o sacrifício ritual de animais em cultos de religiões de matriz africana, beleza? É, decisão tomada pelo plenário do Supremo Tribunal Federal julgado de 2019. Vamos aprofundar aí em algumas questões. Vamos falar do caso concreto, tá? Ainda ontem eu cheguei a, a trazer para vocês aí como foi esse caso concreto. O caso concreto é o seguinte: é, foi elaborada uma lei estadual no Rio Grande do Sul. Essa lei estadual no Rio Grande do Sul, ela tinha um artigo em que o, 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 o legislador optou por estabelecer um rol de comportamentos que os animais não deveriam, não poderiam ser submetidos sob pena de ser considerados maus tratos, né? Bom, nesse rol específico que a lei trouxe, é, estipulou-se num parágrafo único deste rol de tratamentos que configurar iam é, maus tratos, estipulou-se uma exceção. tá? Vamos comigo aqui, coloca na tela aí, ó. É o capt do artigo 2 da lei estadual número 11.915 de 2003. No Rio Grande do Sul, proíbe uma lista de condutas que são consideradas maus tratos de animais. Né? Então o artigo 2 vai lá e traz uma série de dispositivos que não permitem é, que animais sejam tratados daquela maneira por se configurar é, maus tratos. E aí vem no mesmo artigo, o parágrafo único, né? Esse parágrafo único do artigo ele vai prever que essas vedações não se aplicam para o sacrifício de animais em rituais religiosos, é, ou seja, em rituais. De religiões, e aqui a lei especifica que são rituais de cultos e religiões de matriz africana, especificamente. Tá, é uma coisa interessante, bom. Professor, mas por que estipulou religiões de matriz africana? É, são as únicas religiões que fazem esse tipo de ritual? Não, não são as únicas religiões que fazem esse tipo de ritual. Aqui, provavelmente, o legislador quis dar é, talvez um pouco mais de importância às religiões de matriz africana, porque, obviamente, elas estão, elas sobrevivem à nossa volta em que pese todos os. Todos os atos de intolerância religiosa, todos os preconceitos, né? Elas sobrevivem, então elas fazem parte da realidade sociocultural brasileira. Bom, a partir desse, dessa Lei 11.915, basicamente, é, o Ministério Público do Rio Grande do Sul, ele ingressou com uma ADI, com uma ação direta de inconstitucionalidade, junto ao TJRS, tá? Alegando que esse parágrafo único, ele seria inconstitucional, tanto sob o ponto de vista formal como do ponto de vista material. Ou seja alegou uma dupla inconstitucionalidade, né? Qual foi o argumento utilizado pelo MP, tá? Sob o aspecto formal, a lei ela teria violado a competência da União para legislar sobre direito penal. Lembra que eu salientei no slide anterior porque a tese fixada pelo Supremo fala de lei de proteção animal, né? Então, importante aqui, aí vem aquela aquela ideia que eu tinha salientado para vocês é isso porque o parágrafo segundo parágrafo o artigo segundo parágrafo único teria criado uma causa de excludente de ilicitude para afastar a incidência de crime ambiental né? primeiro então sob o aspecto formal é, em tese aqui alegou o mp que o estado do, do rio grande do sul teria legislado sobre um assunto que ele não poderia legislar né? bom a inconstitucionalidade material foi alegada por conta da violação do artigo 19, inciso 1 da Constituição, né? é, considerando que a lei estadual ela permitiu somente o sacrifício de animais de cultos de, de matriz africana, deixando de fora os cultos de outras religiões. Né? Então, do ponto de vista material, a afronta estaria basicamente aí na, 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 na definição, digamos, que a lei estipulou, é, para se concentrar nas religiões de matriz africana. Deixando, portanto, outras religiões de lado. né? Bom, a questão chegou até o STF e qual foi a resposta que o STF deu? Essa lei, né, que o MP está dizendo que é inconstitucional, ela é inconstitucional ou ela é constitucional? O Supremo disse que a lei era constitucional, portanto, completamente é, compatível com o texto da nossa Constituição da República Federativa. Ou seja, o Supremo afastou a constitucionalidade formal. E afastou a inconstitucionalidade material, tá? Bom, vamos aprofundar aqui para gente trabalhar com alguns aspectos específicos desta decisão, tá? Bom, primeira coisa: a, a lei ela fala especificamente de animais em cultos de religiões de matriz africana, né? Então, é, só para a gente aprofundar um pouco mais, porque é importante, e eu sempre digo isso aqui, né? Vocês que estão aí estudando para um concurso, para um concurso de carreira, que logo, logo estarão com a caneta na mão. É muito importante. Eu sei que nessa fase de concurso algumas questões acabam passando batido, porque a estratégia de estudar para concurso é completamente diferente. Mas é óbvio que você, de vez em quando, vai ter que aprofundar em um outro assunto para afastar conhecimentos de senso comum, porque um juiz que tem muito senso comum, um promotor que tem muito senso comum, que não conhece a fundo aquela questão sociopolítica, aquela matéria que ele está decidindo, tende a dar decisões ruins do ponto de vista de uma legitimidade social, né? Então, é essa decisão é uma decisão, por exemplo, que implicaria que o sujeito tivesse um conhecimento bom sobre questões rela relacionadas a religiões, especialmente nesse caso aqui, religião de matriz africana, beleza? Bom, eu coloquei alguns esclarecimentos aqui para vocês relacionados a esses cultos de religiões. Vamos nessa, coloca na tela para mim, tá? Bom, algumas religiões é, de matriz africana, elas realizam sacrifício de animais em seus cultos, né? É, por exemplo, o caso do Candomblé, tá? O sangue desses animais, ele pode ser utilizado, por exemplo, para sacramentar imagens, né? A carne ela é preparada como refeição e o couro algumas vezes empregados em confecção de atabaques, que são são os instrumentos, são os instrumentais típicos, né? Sacralizados dos cultos dessas religiões, tá? Existe ainda uma premissa que é defendida e adotada basicamente aí pelos, pelos é, principais terreiros, enfim, pelos principais sacerdotes, que diz o seguinte, né? O animal utilizado no sacrifício ele deve ser morto de forma rápida, com o objetivo de não causar dor, tá? É, ou seja, aqui fica muito claro, né? Fica evidente que o objetivo é, do sacrifício do animal não é não é matar o um animal causando-lhe dor, né? Então, tem que ser feito de maneira rápida sem que cause dor, né? Assim, lideranças religiosas defendem que não há maus tratos e condenam praticantes que deixam animais feridos, é, ainda vivos e encruzilhados, por exemplo, né? Bom, existe todo um debate relacionado por isso. É, essas informações, elas são extraídas do processo, dos autos do processo, né? Onde houve todo esse debate. Sobre essa questão das, das práticas religiosas, né? E aí. Com isso veio uma lei, né? Veio a lei estadual que previa a possibilidade do sacrifício dos animais em cultos, né? Como eu já tinha dito para vocês, interessa para a gente o artigo 2, que estipulou uma lista de é, ações que poderiam ser consideradas maus tratos, e interessa para nós o parágrafo único, que basicamente diz que essas vedações que se configurariam maus tratos não se aplicariam no caso de sacrifício de animais. Em outras palavras, né? O que, é que o parágrafo único diz? Disse que sacrificar animais em rituais de cultos, de religiões de matriz africana não se configuraria maus tratos, tá? Não seria maus tratos. Bom, a ADI, então, foi ajuizada pelo Ministério Público, né, Rio Grande do Sul, alegou a inconstitucionalidade formal, alegou a inconstitucionalidade material. Primeiro disse: olha, o Estado não pode legislar sobre isso. Segundo, disse: olha, o Estado está violando é, a liberdade religiosa porque está priorizando uma religião especificamente, que seria a religião, é, as religiões de matriz africana. Né? Qual foi a conclusão que o Supremo chegou? E aqui a gente vai destrinchar um pouco mais o julgado. Tá? Chegou à conclusão de que a lei é constitucional ou inconstitucional? Ela é constitucional. Tá? A lei do Estado do Rio Grande do Sul disse o Supremo: não trata sobre matéria penal. E aí você tem que ficar atento, galera. Uma coisa que eu venho repetindo aqui nessa nossa primeira temporada relacionada a julgados né, do Supremo, enfim, de Constitucional, é, é certamente uma das matérias mais importantes. Eu diria das matérias mais importantes, fácil, sim, é, sem precisar fazer pesquisa empírica, mas é uma das matérias mais importantes que tem em qualquer concurso é a são as competências constitucionais. Então, artigo 21, 22, 23, 24. É, por quê? Porque via de regra, quando você tem a suscitação de algum tipo de inconstitucionalidade, é, essa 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 argumentação ela passa muitas vezes pela inconstitucionalidade formal, artigo 21, 22, 23, 24, né? Quando um ente dispõe sobre um assunto que não deveria ter disposto quando, por exemplo, uma lei foi aprovada sem ter sido, sem é, cumprir os ditames, é, os protocolos do processo legislativo e por aí vai, tá? Então vamos destrinchar os argumentos para saber como que o Supremo Tribunal Federal respondeu a essas duas inconstitucionalidades. Vamos nessa, né? Essas duas alegações de inconstitucionalidade. Primeiro, o Supremo disse que a Lei 11.915, ela não é uma lei de caráter penal. Ela é uma lei que, na verdade... Trouxe o chamado Código Estadual de Proteção aos Animais, ou seja, é uma lei é um código que vai estabelecer e trabalhar com regras de proteção à fauna, definindo conceitos e afastando práticas de determinadas condutas. Então, não seria diretamente uma, uma, uma legislação de matéria penal, mas sim de natureza ambiental. Tá? Segundo, é, a segunda é, questão de inconstitucionalidade. A lei estadual ela não violou competência da União para editar normas gerais de proteção ao meio ambiente. Por que não, professor? Aí você vai se lembrar, né? A competência para legislar sobre proteção à fauna e do meio ambiente, em geral, ela é concorrente. Do meio ambiente, em geral, né? É concorrente, estando dividida entre a União, os Estados, o Distrito Federal e os municípios. Fazendo uma brevíssima revisão sobre esse assunto, que a gente ainda tem vários julgados para vencer, né? Lembra lá que você tem artigo 21, 22, 23, 24: competência exclusiva, privativa, comum e competência concorrente. 24. Lembra também que competência concorrente. Pelo texto da Constituição, é dado à União, aos Estados e ao Distrito Federal. Os municípios não têm competência concorrente diretamente. O que os municípios têm assegurado a eles é a força do artigo 30, inciso 1, que vai trazer né, aquela competência que nós chamamos de competência suplementar. Ok? Suplementar. É, vou colocar suplementar aqui, vou colocar uma barra, porque tem autores, tem doutrina que chama também de competência complementar, tá? É, tecnicamente são duas coisas diferentes, mas tem uma parte da doutrina aí que faz uma pequena confusão a respeito desse assunto, mas também não dá para eu aprofundar nisso aqui agora, tá? Vocês vão me desculpar, mas enfim, só, se isso estiver claro para vocês, já alcançamos o nosso objetivo aqui, beleza? Bom, além disso, o julgado trouxe também uma questão interessante. Que questão interessante é essa? É o debate sobre liberdade de culto e de liturgia. Né? A gente sabe que a nossa Constituição protege a liberdade de culto, protege dentro da liberdade de culto, ele vai proteger especificamente também a liturgia. Né? Leia-se. O que é liturgia, professor? Leia-se aqui em termos, de, em termos de direito constitucional, direitos fundamentais. Que a liturgia religiosa protegida abarca né, todo o material usado nas, nos cultos religiosos, as vestimentas, as indumentárias, os símbolos, os objetos, o sino, é, por exemplo, né, um altar, um púlpito, abarca também, já falei, né? As, os livros religiosos, abarca, enfim, vai abarcar todos os símbolos litúrgicos que tem a ver com a questão do a questão da realização do culto. Beleza? Bom, isso existe em qualquer religião, né? Toda religião tem a sua liturgia, beleza? Volta comigo aí na tela, ó. A discussão, então, é sobre a liberdade de culto e de, e de liturgia. É, ele, ela estabelece uma exegese, ex, ex, exegese, não exegese, né? Lembra da escola exegética? Quando o professor de IED chegava lá e falava: Olha, a escola Franca... IED, lembra? Você vai lembrar, primeiro semestre do seu curso de Direito. A escola exegética, né, que tem tradição francesa, aí você ficava o semestre inteiro com vergonha de perguntar ao professor o que, que era exegese, né? É, e aí você acabava que decorava o que era exegese, né? Sem saber muito bem o que, que significava. E aí, depois, quando a gente amadurece no direito, a gente vai atrás desses significados. É, o que, que é exegese? Basicamente o protocolo de interpretação, né? Então, quando você fala de quando você fala de liberdade de culto, de liturgia, a gente está falando de uma interpretação possível das normas fundamentais, né? E aí nesse caso abarcaria, portanto, o exercício e a proteção da liberdade de culto e da liberdade de liturgia, beleza? Bom, além disso tem um aspecto importante. Para quem eventualmente aí vai é, nos concursos de carreira, especialmente da área federal, onde o direito internacional costuma ser cobrado de maneira um pouco mais contundente, né? É, a prática e os rituais relacionados a sacrifício animal são considerados patrimônio cultural imaterial, tá? por força, basicamente, do artigo 2, item 2, a linha C. Da chamada Convenção para a Salvaguarda do Patrimônio Cultural e Material da Unesco. Tá? Essa convenção ela não é assim, digamos, daquelas das mais famosas, aquela que você ouve falar é, recorrentemente, mas ela existe. E essa convenção, inclusive do qual o Brasil participa, ela vai proteger especificamente as práticas e os rituais. Diz relacionado a sacrifício de animais como patrimônio cultural e material, né? Lembrando que a nossa Constituição ela também protege o patrimônio é, cultural, né? É, ela não diz diretamente material e material, mas a leitura que a doutrina faz sobre isso é que ela protege patrimônio cultural é, material e imaterial, né? É básico. Material é um patrimônio cultural material é uma estátua, uma igreja antiga, uma arquitetura, uma área específica protegida, né? É, aqui em Brasília a gente fala muito sobre isso, né? Brasília, Brasília é considerado patrimônio cultural material, né? Tombado, etc. e tal, tem uma série de regras que não pode ter prédio muito grande, é, muito alto, desculpa, é que, enfim, qualquer mudança no, no layout da cidade tem que passar por uma série de burocracias que, se não tivesse essa proteção, não passaria. E a gente tem o um patrimônio cultural imaterial. Esse patrimônio cultural imaterial, ele basicamente vai se referir àquilo que não é palpável, aquilo que não é passível de pegar, né? Ou pelo menos é, não é passível de pegar a princípio. Então, tô falando de uma de uma realização cultural, de um, de um rito, tô falando de uma de uma receita de um alimento, de uma combinação e por aí vai, né? Uma música e por aí vai. Beleza? Bom, continuando aqui, volta na tela para mim, tá? É, outra coisa que foi debatida também nesse caso do julgado é que não haveria violação ao princípio da laicidade, né? É, professor, onde é que entra o debate sobre o princípio da laicidade? Justamente naquele argumento que foi levantado que teria havido, pela lei, por parte da lei, um tratamento privilegiado para as religiões de matriz africana, porque o parágrafo único do artigo especifica religiões de matriz africana. E aí, uma das alegações que foi feita foi: opa, peraí, isso aí viola a laicidade do Estado, né? É... Enfim, o STF entendeu que não haveria violação né, do princípio da laicidade. É, e que é necessária a proteção legal às religiões de matriz africana, ela não representa um privilégio, né? Antes fosse, né, galera? Mas sim um mecanismo de assegurar a liberdade religiosa mantida a laicidade do Estado, né? De fato, é, essa proteção dada é, específica ou especial às religiões de matriz africana, ela é, obviamente, uma resposta ao grau de intolerância que, infelizmente, essas religiões elas têm que suportar no cotidiano, na é verdade, e as pessoas que praticam, as pessoas adeptas a essas religiões, tá? Bom, além disso, também faz parte do julgamento o debate sobre o princípio da igualdade. Beleza? Como assim, professor? Ué, foi debatido lá se o fato dessa proteção especial não violava preceitos de uma sociedade livre, né? Ou seja, o fato de você ter especificamente na lei uma, é, religiões de matriz africana. Porque, afinal de contas, você pode ter outras religiões que também se utilizam do sacrifício animal. Você pode ter não, você tem, né? Outras religiões que também se utilizam desse sacrifício animal, tá? Então, o Supremo disse, olha, a Constituição ela promete uma sociedade livre de preconceitos, inclusive livre de, do preconceito religioso, né? Então, a cultura brasileira merece maior atenção do Estado por conta dessa cultura afro-brasileira, por conta da sua estigmatização e por conta dela enfrentar cotidianamente o preconceito estrutural, famoso racismo estrutural, né? Além disso, o Supremo também teve que enfrentar a questão relacionada ao artigo 225 da Constituição Federal. 225 é aquele artigo que normalmente a galera vai deixando de lado, porque já tá no finalzinho, né? Mas você não pode deixar de lado, né? Do, do artigo 220 para frente, onde há uma, na verdade, pouco antes, né? Onde há uma retomada dos direitos fundamentais, aprofundar, aprofundando um pouquinho mais esse debate sobre os direitos fundamentais, tá? Então, ó, o legislador ao admitir a prática da imolação, ou seja, do sacrifício, não violou o dever constitucional de amparo dos animais que tá lá no artigo 225, parágrafo 1º, inciso 8 e eu fiz questão de colocar aqui para vocês, porque a ideia aqui é a gente aprofundar mesmo, né? Então, o que que diz o parágrafo 1 Para assegurar a efetividade desse direito, o 225 fala da proteção ao meio ambiente, fauna, flora, enfim. É, incube ao poder público. Inciso 7: proteger a fauna e a flora, vedadas na forma da lei, práticas que coloquem em risco sua função ecológica, provoquem a extinção da espécie ou submetam os animais à crueldade. Beleza? Submeta animal à crueldade, talvez seja o ponto principal aqui desse debate, né? Os animais, então, bom, porque existe um debate, né? Bom, os animais sacrificados, eles são sacrificados como, né? Então, os animais sacrificados, nos cultos, eles são abatidos de forma rápida. Então, portanto, de forma rápida e. De modo a não provocar dor, né? Normalmente mediante degola. Então, os rituais religiosos eles não implicam, eles não fazem com que o animal seja submetido a, a ritos de crueldade. É, então, portanto, a conduta não se amoldaria à ao, ao, a crueldade, à a, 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 a prática cruel prevista no artigo 225, parágrafo 1 inciso sétimo tá? Chegando ao final desse julgado aqui, uma coisa importante, tá? Eu disse aqui logo no início, quando a gente começou a trabalhar sobre essa questão do, da liberdade religiosa, meio ambiente, enfim, que o Supremo já enfrentou isso várias vezes. Eu coloquei aqui alguns exemplos para vocês. É, eu não vou aprofundar porque não são julgados de 2019, mas eu acho que vale a pena você conhecer, tá? Vale a pena você conhecer, especialmente porque há uma certa linha na jurisprudência do Supremo quando ela vai é, dispor Ainda que tenha havido ao longo desses, desses casos, porque são casos muito antigos, é, são casos muito antigos, não são. O primeiro caso é um caso muito antigo, é, são ainda é, decisões que é, deixam claro, esclarecem que tem uma certa linha de atuação do tribunal nesta proteção à fauna, beleza? Quais são os precedentes? Coloca na tela aí para mim, ó. Farra do Boi, né? Quem não se lembra do debate da farra do boi, normalmente colocado lá, vocês estudam em direito constitucional 1, né? Farra do boi, que é uma prática cultural que vem da ilha dos Açores, né? Uma ilha que fica perto ali é, de Portugal e, e o, os imigrantes de lá, quando vieram para o Brasil, trouxeram essa, essa, essa Digamos, como é que eu posso chamar? Esse ritual, né? É um ritual meio misturado com uma festa, enfim. Bom, as festas não deixam de ser rituais, mas enfim. É, a farra do boi, né? O Supremo já se posicionou a respeito. A Rinha de Galo, o Supremo também já se posicionou a respeito. E a última decisão que, enfim, é, relaciona esse assunto foi a vaquejada, né? Pode ou não pode vaquejada. Vaquejada é compatível ou não é compatível? Aqui entra, inclusive nesses três, entra todo um debate sobre os chamados direitos, direitos, direitos culturais, né, direitos culturais, né, direito à formação da identidade do povo, de um grupo, etc e tal. E aí eu coloquei em vermelhinho aqui, negritado, um conceito que é um conceito que eu acho que tem que fazer parte da gramática é, concurseira de vocês, porque ele tende a cair, né, um nome é Digamos assim, incomum, né? é, o chamado efeito backlash. Né? O que é o efeito backlash? Basicamente o seguinte: Ah, sim, por que eu coloquei no caso da vaquejada? Ba Rapidamente aqui: o caso da vaquejada é um caso típico onde uh, a decisão do tribunal acabou promovendo uma tensão entre o tribunal e uh, o poder legislativo. Né? Então, o que seria o efeito backlash? Seria justamente quando você tem o judiciário tomando uma decisão. Eu estou explicando aqui em linhas bem gerais, tá, gente? Bem, assim, porque não dá mesmo para aprofundar. Embora eu gostaria. É, o poder judiciário ele toma uma decisão sobre um assunto e, como forma de dizer que aquela decisão é uma decisão que, digamos, não tem não tem legitimidade, ou ela não é bem aceita ou não é a decisão que a maioria do pessoal quer, do povo quer, vem o poder é, legislativo e basicamente responde ao poder judiciário. É, por meio de quê vem o judiciário como foi no caso da vaquejada né o judiciário foi e decidiu o STF decidiu que a vaquejada era uh, ela, ela não estava abarcada pelos direitos culturais então portanto ela violava o meio ambiente e ela provocava uh, um tipo de um tipo de tratamento cruel aos animais que eram submetidos à tal da vaquejada e aí veio o poder legislativo e disse opa peraí, aí mas a vaquejada é algo importante é algo que faz parte das culturas sertanejas, enfim interioranas e por aí vai e aí o legislativo foi lá e fez o que criou uma lei criou uma lei e trouxe a vaquejada na verdade tirou a vaquejada da inconstitucionalidade entre aspas né que foi colocada pelo supremo para uma para uma prática abarcada especificamente pela legislação tá então rapidamente efeito backlash é justamente isso aqui tá Esse, essa tensão que existe entre o judiciário e o legislativo, provocando respostas mútuas entre os dois poderes, tá? Pro, é, professor, isso é incomum? Não, galera. Em qualquer democracia no mundo isso é altamente comum, tá? É, especialmente em democracias onde, é, digamos assim, a gente tem alguns conceitos que demandam muito que sejam debatidos ou foram mal debatidos e colocados na Constituição, né? Vocês devem conhecer bem a história da Constituição de 88. É, esse efeito backlash ele acaba enfim provocando uma tensão maior tá resumindo para a gente terminar então sacrifício ritual de animais ele é constitucional né a lei que protege é uma lei de proteção animal né e visa resguardar a liberdade religiosa sempre lembrando não pode haver maus tratos de animais tranquilo Beleza, vamos para o nosso próximo julgado. É só aqui dando uma boa noite para a galera que está aí, né? Boa noite, Mariana. Boa noite, é, o pessoal que foi chegando, o Luiz Guilherme, o Douglas. Tamo juntos sempre aí, Douglas. Josiane, boa noite. Boa noite, Fabiana. Atrasada é antes tarde do que nunca. Que bom que você chegou. Seja bem-vinda. Vamos nessa a vaquejada. É, realmente, Douglas, a a decisão da vaquejada é uma bela decisão. É daquelas que vale a pena fazer um café e tomar. É, fazer um café e tomar a, a, a. Fazer um café e ler a decisão, né? É, boa noite, boa noite. É um podcast, eu nunca tinha pensado nisso. Bom, vamos nessa. Boa noite, Samanta. Boa noite, Meiriene. Boa noite, Fernando. Bom, vamos nessa. Vamos pro nosso próximo julgado? Coloca na tela aí para mim, ó. Próximo julgado o resumo do próximo julgado, né? São inconstitucionais leis municipais que proíbam o serviço de transporte de passageiros mediante aplicativo. Ó, super aqui na onda, super na crista da onda, na moda, na moda, na moda, falar de direito digital, na moda falar de transporte de aplicativo, da relação entre economia, enfim, né? Vamos, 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 eu vou dar uma acelerada aqui porque senão eu não consigo chegar... No final do que eu tinha preparado para vocês, tá? Bom, o que como é que foi firmada a tese aqui? No exercício da sua competência para regulamentação e fiscalização do transporte privado individual de passageiros, municípios e Distrito Federal não podem contrariar os parâmetros fixados pelo legislador federal. Isso porque compete à União legislar sobre trânsito e transporte nos termos do 22 Inciso é, inciso 11 da Constituição Federal. Olha, de novo aí, né? Eu disse pra você, de novo aqui, 20, 21, 22, 23, 24 aparecem, aparecem sempre, sempre. Esses artigos vocês têm que saber de có e salteado, indo e voltando, de cabeça para baixo, em duas línguas diferentes, como você sabe uma oração, porque esses artigos são muito importantes, beleza? Bom, acho que já ficou claro, tanto que é importante, vou parar de repetir isso. Bom. É, um julgado, esse julgado específico que eu quero trabalhar com vocês, ele na verdade foi tomado em duas vias. Então, tem uma outra tese que foi firmada. Coloca na tela aí para mim, ó. A proibição ou restrição de atividade de transporte privado individual por motorista cadastrado em aplicativo é inconstitucional, por violação aos princípios da livre iniciativa e da livre concorrência. Também decisão tomada pelo plenário do Supremo Tribunal Federal. Vamos destrinchar um pouco mais e aprofundar isso. Vamos nessa. Ó, os municípios, ao editarem as leis locais regulamentando o transporte passageiro mediante aplicativo, têm que observar as regras da Lei Federal 13.640. Então, a Primeira coisa aqui para você não esquecer mais, tá? É quem pode legislar sobre é, trânsito e transporte? A União existe uma legislação desse assunto? Existem várias, na verdade. Uma delas que especifica a questão dos motoristas de aplicativo é a lei 13640 de 2008. E aí, uma das coisas importantes é: são inconstitucionais leis municipais que proíbam o serviço de transporte de passageiros mediante aplicativo. Ora, se a lei federal, ela ela que é competente para tanto. Ela já estipulou que não há nada de ilegal, ou seja, ela até regulamentou é, esse transporte de passageiros mediante aplicativo, o município não pode ir lá e criar uma lei municipal é, que eventualmente estabeleça o contrário do que foi colocado pela Lei Federal. O que o município poderia, aqui, galera, até por força lá do artigo 30, no máximo que o município podia fazer é, é regulamentar a, a forma como esse serviço de aplicativo, enfim, o transporte de passageiros, seria feito no que toca apenas questões de interesse municipal. Tá? Apenas no que toca questões de interesse municipal. Tá? Tranquilo? Vamos ao caso concreto? O caso concreto foi assim: ó. É, houve a publicação dessa lei 13.640, né? 13640, né? Em 2008, essa lei ela buscou regulamentar e uh, ela buscou regulamentar o transporte remunerado privado individual de passageiros. tá E aqui eu vou chamar a atenção do seguinte: né? isso aqui é uma categoria categoria jurídica nova criada pela lei, tá? É, transporte remunerado privado individual de passageiros, tá? Para que, que é, a lei trouxe isso? Para você não confundir isso aqui com outras formas de transporte, tá? Então, o que que é um serviço de transporte remunerado privado individual, né? O que que tá incluído nisso aí, tá? Então a gente chama isso o seguinte, o serviço remunerado de transporte de passageiros que não é aberto ao público, portanto não pode ser um ônibus, por exemplo, que vai parando e vai pegando pessoas aleatoriamente para a realização de viagens individualizadas ou compartilhadas. Então o conceito ele admite que a viagem seja feita de forma individual ou compartilhada, mas não admite que seja feita de maneira pública, aberta ao público, né? Solicitadas exclusivamente, exclusivamente, isso é importante, por usuários previamente cadastrados em aplicativos, né? Ou outras plataformas de comunicação em rede, beleza? É, segunda pergunta, Uber e similares estão incluídos nessa expressão? Resposta, sim, tá? Então, a lei estabeleceu que Uber e outros similares, 99, o Cabify, por aí vai, também estavam abarcados e os motoristas desses aplicativos também estavam protegidos, estavam regulamentados por essa lei, tá? Essa lei, então, a 13640, e aqui começou a confusão, ela deu aos municípios e ao Distrito Federal competência para poder regular e fiscalizar o serviço de transporte. Remunerado, regulamentar no que toca o interesse municipal né, ou distrital e fiscalizar. Só quem poderia, por isso, uma competência aqui exclusiva, não exclusiva no sentido, no sentido das competências constitucionais, tá, galera? O que a lei fez foi: município, distrito federal, são vocês dois que vão regulamentar quanto a interesses específicos do município, né, da região do município, e são vocês que vão fiscalizar esse tipo de prestação, tá? A regulamentação ela é obrigatória, é, ou seja, os municípios estão obrigados a editar leis. Que vão regulamentar a atividade? Resposta: Não. O município ele pode ou não. O Município deve pode ou não regulamentar. Professor, aí se ele não regulamentar, bom, se eles não editarem uma regulamentação, por uma questão de lógica especificamente, o serviço co continua sendo permitido que a lei federal autorizou, né? E lembrando que a ausência dessa regulamentação não vai fazer com que é, possa se impor qualquer tipo de obrigação aos motoristas de transporte de passageiros, né? Então, se não tem uma regulamentação, não pode, por exemplo, por exemplo, não pode a, a administração pública municipal exigir que eles é, a, que eles tenham uma autorização prévia, até porque a própria lei federal não traz esse tipo de previsão, tá bom? Bom, quando os municípios, eles editam essa lei, e volta na tela para mim, porque eu coloquei a pergunta aí. Os municípios, quando editam a lei, é, ao editarem as leis locais, regulamentando o transporte de passageiros, poderão contrariar a lei 13.640? É, Resposta, não, não poderão, ok? Por que não, professor? Ora, porque a lei... Federal, ela deu aos municípios apenas a possibilidade de regulamentar e fiscalizar no que toca os seus próprios territórios. Mas ela não pode, obviamente, chegar lá e contrariar a lei, dizer: olha, é, a lei federal permite em todo o território nacional, mas aqui neste município isso não é permitido. E aí vai lá né e contraria a lei. Não pode, obviamente, tá? Bom, os municípios podem proibir o transporte de passageiros mediante aplicativo e, consequentemente, proibir serviços. Bed, Uber e outros similares. Resposta é não, não podem. Lembra que a lei federal ela dá aos municípios especificamente uma competência que não chega nisso aqui, porque para isso os municípios deveriam ter uma competência estabelecida na Constituição. Vamos aos argumentos utilizados aí nessa decisão, que são argumentos muitíssimo interessantes e são argumentos que volta e meia, em volta e meia eles caem, porque eles envolvem uma questão de uma abordagem econômica do direito, né? ou seja, com, a, com com conceitos econômicos. Primeiro, o, o Supremo disse: olha, livre exercício da profissão. Se você, o município, na verdade, né, o município do Distrito Federal, proíbem de alguma maneira que o motorista particular ele possa exercer a sua atividade laboral é, por meio de um aplicativo de transporte individualizado ou compartilhado de pessoas, né, é, ele vai violar, a, a lei municipal viola o livre exercício da profissão. Né? Lembrando aí que isso está previsto no texto da Constituição, artigo 5, inciso 13. Artigo 15, inciso 13, também é chamado pela liberdade de ofício, né? É, e se submete apenas à regulação proporcionalmente definida em lei federal, né? É, inclusive, o artigo 5, inciso 13, ele é o artigo que também foi, só para né, ligar aqui, para ampliar o arcabouço aí de vocês, é, ele é o artigo que também foi suscitado nas decisões. Em que ah, houve contestação da constitucionalidade do exame da ordem dos advogados do Brasil, tá? Artigo 5, Ciso 13, que é a famosa liberdade de ofício. É, diz: é livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão, atendidas as qualificações profissionais, ou seja, é, que a lei estabelecer. Né? Então a lei vai ter que estabelecer aí é, especificamente quais são essas qualificações profissionais. Professor, eu só me formei em direito, já posso ser advogado? Não, porque a lei estabelece que é necessário que você tenha a superação da, do, ex, do exame da ordem dos advogados, ok? Além disso, segundo argumento, questão da livre iniciativa, né? Livre iniciativa também foi trazida, que está lá no artigo 1, inciso 4 da nossa Constituição, logo no título introdutório, e ele volta a ser debatido lá no artigo 170, que também é chamado lá dali para frente, né? Que são os chamados princípios-princípios. De ordem, princípios de ordem econômica. É... Foi mal, galera, vou botar aqui embaixo. Econômica, econômica. Tem também os princípios, lá também estão os princípios econômicos, princípios de ordem social, né? Normalmente a gente fala conjuntamente, né? Então, lá está consubstanciada essa proteção, né? Que o ordenamento dá especificamente. Aí tem algumas coisas interessantes que esse julgado traz, que aí são questões que, assim... Provavelmente não cairiam na tua primeira fase, mas como eu acredito muito em você, eu já estou dando aqui, eu separei esse slide para preparar você para uma segunda fase, né? Que é justamente o seguinte, galera: é um debate que se coloca sobre ah, os limites que o direito tem no funcionamento da economia, ou seja, a possibilidade que o direito tem de criar restrições e interferir, né, por meio do Estado, né, no funcionamento da ordem econômica, no funcionamento do sistema econômico. A gente sabe que para trabalhar com isso é importante vocês dominarem a ideia de constitucionalismo moderno. Lembre-se que o constitucionalismo moderno advindo lá da Revolução Francesa, 1789, da Independência Norte-Americana com a sua primeira Constituição, 1787, o início na né, elaboração. A Constituição ela só foi é, ratificada pelas então colônias em 1791. Bom, mas não é isso, não é o ponto que eu quero dizer. Eu quero dizer o seguinte: lá a gente começa especificamente é, a trabalhar com a ideia de limitação do poder do Estado. E essa limitação do poder do Estado vai criar um conceito importantíssimo, que é o chamado rule of law, né? Rule of law, que é o Estado rule of law, numa tradução que não é uma tradução livre, significa Estado de Direito. Né? Então, o Rule of Law é traduzido como Estado de Direito. O que, que o Estado de Direito é? É aquele Estado onde o. o é, é, é aquele modelo de Estado onde o Estado submete ao direito. E aqui tem uma, uma questão interessante, né? porque o Estado ele cria o direito, e ao mesmo tempo que ele cria o direito, ele se submete a esse direito que foi criado por ele próprio. É a própria ideia do rule of law ou do Reichsstaat, né, do alemão, ou simplesmente do Estado de Direito, tá? Beleza? Volta comigo aí na tela. Então, essas, é qualquer tipo de iniciativa do Estado que possa ser soar autoritária, ela é incompatível com o Estado de Direito. Então, no mundo, no plano econômico, o Estado não pode restringir competição, inovação, progresso, distribuição de riquezas. A gente sabe que no âmbito disso tudo, a criação desses processos políticos envolve grupos de poder, né? E o poder estatal ele acaba tendo que lidar com várias tensões do poder econômico de vários grupos importantes de poder econômico, né? Vocês devem se lembrar que no, no, no contexto da criação dessa legislação do Uber, do Cabify, etc. e tal, do 99, muito se debateu com relação às empresas de transporte público, aos taxistas, enfim, outras formas, né? O exercício de atividades econômicas profissionais particulares deve ser protegido de coação arbitrária do Estado. E, cabe ao poder judiciário exercendo o famoso sistema de freios e contrapesos eventualmente é, criar um obstáculo né impedir que eventualmente o um particular possa é, em razão de ações do executivo ou do legislativo é, possa ter violado aí essas essas, essas premissas de natureza aí Uh, econômica, livre iniciativa, livre exercício, enfim. Por último, nesse julgado aqui, eu queria chamar a atenção para um conceito que foi uh, colocado, colocado na decisão pelo ministro Luiz Roberto Barroso, que é o conceito de inovação disruptiva. Né? A gente sabe, né? A gente sabe, você que está aí na sua lida, fazendo prova, você que está aí fazendo várias questões, a gente sabe que volta e meia, o examinador. Dá uma loucura aí e ele resolve colocar umas coisas meio estranhas ali, né? Umas coisas meio de, de nomenclatura diferente aquelas coisas que você abre livro de doutrina que não existe em lugar nenhum aquelas coisas meio estranhas então é, eu resolvi trazer esse conceito de inovação disruptiva porque ele também tem que fazer parte da sua gramática daqui para frente beleza se liga aí o que é professor então afinal inovação disruptiva acompanha comigo que eu coloquei na tela para vocês tá é, o que, é que seria o, Bar... o ministro Barroso vai dizer o seguinte olha é, a nossa sociedade ela é uma sociedade que cada vez mais tem um aparato tecnológico potente e cada vez mais e de maior alcance. O que significa dizer que é muito natural na, na nessa, nessa nesse processo, né, de desenvolvimento social tecnológico, que velhas tecnologias elas sejam, é, elas sejam substituídas por novas tecnologias. São as, é isso que ele vai chamar de inovação disruptiva, né? Ou seja, para designar ideias que são capazes de enfraquecer ou substituir indústrias, empresas, produtos, serviços. Que estão é, estabelecidos no mercado há muito tempo, mas que eventualmente estão moda, estão fora de moda, já não têm mais a mesma importância que tinham outrora. Né? Nesse cenário, então, é, o, o ministro Barroso chama atenção para o fato de que fica muito claro é, o conflito entre os detentores dessa nova tecnologia, que causa uma disrupção, é, com os agentes tradicionais do mercado, né? ou seja, pessoas que já estão estabelecidas ali. E aí, eventualmente, o Estado vai ter que entrar para poder promover, digamos, um diálogo entre essas, entre essas duas esferas. E o Barroso deixa muito claro isso aqui. Olha, a ideia do Estado agir não é agir de forma a impedir o progresso, mas sim agir de forma que o Estado, quando eu digo aqui o Estado, eu estou falando o Judiciário, o Legislativo Executivo, eles possam promover, é, por vias conciliatórias possíveis, né, o diálogo entre essas duas instâncias, o diálogo entre essas, entre entre os as, a, os detentores da velha tecnologia, dos velhos modos de produção e os detentores das novas tecnologias, daquelas tecnologias que mudam é, a sociedade, né? A gente sabe aqui, por exemplo, este caso é um caso que fala do dos transportes aí por aplicativos, a gente sabe que isso mudou. Mundo, né? Mudou a vida. Houve uma resistência imensa quando essa coisa toda chegou, mas de alguma maneira muda muda a rotina das pessoas muda por uma série de razões, né? Por questões ambientais, muda no lazer, porque a pessoa não tá afim de pegar o carro e sair dirigindo depois de ter tomado uma, e por aí vai, né? Beleza, vamos ao nosso último julgado, né? Dessa nossa primeira temporada aí, artigo 132 da Constituição Federal de 88. Confere a PGE, atribuição, Procuradoria-Geral do Estado, é atribuição para consultoria jurídica e representação judicial apenas no que se refere à administração pública direta, autárquica e fundacional. Vamos para a emenda onde ficaram definidas as teses desse julgado. Acompanha comigo aí, ó. O Supremo disse: é inconstitucional lei estadual que confira à Procuradoria-Geral do Estado. Competência para controlar serviços jurídicos e fazer representação de empresas públicas, sociedade e economia mista. Aqui já está fixado o parâmetro, tá, gente? Aqui já está colocado para deixar você bem tranquilo Do que, Ao que, que se refere esse julgado? A impossibilidade de uma lei estadual, sob pena de inconstitucionalidade, é dar a procuradorias, as procuradorias do, do Estado, darem as procuradorias do Estado é, a possibilidade de controlar serviços jurídicos ou mesmo representar judicialmente empresas públicas e sociedades de economia mista. Beleza, é, o que, é que o Supremo disse caso a procuradoria tem esse tipo de de poder, né, de atribuição, ela é inconstitucional, porque poderia se configurar aí uma ingerência indevida do governador na administração das empresas públicas e da sociedade de economia mista, que são pessoas jurídicas de direito privado. Lembra aí, galera, que é, empresa pública e sociedade de economia mista são duas espécies do gênero empresas estatais, né? E essas duas espécies do gênero empresa estatal, embora elas estejam na administração... Pública indireta, elas são de direito privado, né? Inclusive, o regime jurídico que é aplicado a essas empresas públicas e sociedade de economia mista é um regime jurídico do tipo híbrido, né? Eu não vou aprofundar, mas isso tem que estar claro para você, tá? O que, é que foi basicamente debatido nesse julgado? O princípio da unicidade da representação judicial. O artigo 132, a qual se refere a emenda do julgado, diz o seguinte. Os procuradores de Estado e do Distrito Federal, organizados em carreira no qual o ingresso dependerá de concurso público de provas e títulos com a participação da OAB em todas as suas fases, exercerão representação judicial, consultoria jurídica das respectivas unidades federadas. Mas o oh, professor vai fazer é, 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 representação judicial e consultoria jurídica das respectivas unidades federadas, mas qual é o limite? Bom, o limite dado pelo 132 é o seguinte: quais são os órgãos que abrangem as entidades a qual se refere o artigo? Basicamente, os órgãos são os órgãos da administração direta, autárquica e fundacional. Portanto, é, os, as PGEs, as Procuradorias Gerais, elas vão fazer a representação judicial e a consultoria jurídica desses três aqui, ó. Administração direta, portanto, os órgãos né, da administração, as autarquias e as fundações. Tá? Empresas públicas Sociedade de Economia Mista é, a, e, e as empresas públicas Sociedade de Economia Mista, PGE, PGE ou seja, Procuradoria-Geral do Estado, também é responsável? Não, não é responsável, porque somente pode ser com relação à administração. Direta, autárquica e fundacional. Tinha mais um aqui, vou falar rapidamente, porque nosso tempo já está esgotado, tá, gente? Muito rapidamente aqui, ó. Que também é um julgado importante, ele é importante inclusive porque ele representou uma viragem jurisprudencial, tá? A Constituição Estadual não pode ampliar as hipóteses de reserva de lei complementar, ou seja, não pode criar outras hipóteses. Em que é exigida uma lei complementar além daquelas que estão previstas na Constituição Federal. Se a Constituição Estadual amplia esse rol de matérias, o Supremo considera que isso restringe indevidamente o arranjo democrático representativo desenhado pela Constituição Federal. Tá? Muito rapidamente, aqui a gente tem uma viragem jurisprudencial. Como assim, professor, uma viragem jurisprudencial? Em 2019, o Supremo alterou o posicionamento que tinha sido firmado em 2015, tá? O posicionamento que é, vigorou de 2015 a 2019, ele é o posicionamento de que a Constituição Estadual poderia sim prever. É, nesse caso específico, era da Lei Orgânica da Polícia Civil. Ou seja, lei estadual poderá prever que a Lei Orgânica da Polícia Civil daquele Estado tem status de lei complementar. Né? Não há nada na Constituição que impeça, e nesse caso a relatoria foi do ministro Marco Aurélio, que disse: não tem nada na Constituição, na verdade o tribunal disse, porque foi uma decisão tomada pelo plenário, não, não há nada na Constituição que impeça que o Constituinte Estadual exija um quórum maior, portanto, de lei complementar. Para tratar dessa questão. Qual questão? A questão da lei orgânica da polícia civil do Estado. Tá? É, e aí o Supremo disse até, né? É, seria um exagero, uma demasia, negar à Constituição Estadual a possibilidade de escolher determinados temas como mais sensíveis, exigindo, para tanto, para eles, né? Uma aprovação legislativa qualificada. No caso concreto, onde mudou a jurisprudência, esse aqui, galera. Esse aqui é o entendimento antigo, tá? Entendimento antigo. O que tá vigendo hoje, que foi a decisão tomada em 2019, é, foi tomado com base num caso da Constituição do Estado de Santa Catarina, né? Que previu que determinadas matérias somente poderiam ser tratadas mediante lei complementar. Qual é o problema? O problema é que a Constituição trouxe algumas matérias, e eu coloquei aqui para vocês, depois vocês dão uma olhada com calma, ela previu que algumas matérias. Que não estão na Constituição Federal para serem tratadas por lei complementar, só poderiam ser tratadas por lei complementar. E aí é justamente o caso, né? Foi ajuizado uma ADI, uma ação direta de inconstitucionalidade. É, o argumento utilizado é que a Constituição Federal não exigiu lei complementar para disciplinar essas matérias, logo, a Constituição Estadual não poderia fazer essa exigência. Houve, então, um pedido de declaração de inconstitucionalidade. O Supremo concordou com o pedido? Perfeitamente. O Supremo declarou, é, de, julgou procedente o pedido para declarar a inconstitucionalidade do artigo 57, parágrafo único, e esses incisos aqui, porque esses incisos especificamente eles não encontravam correspondência na Constituição Federal, eles eram diferentes da Constituição Federal. Então a Constituição do Estado não poderia é, tratá-los com uma formalidade que a Constituição Federal não tinha, tá? Então a tese que ficou foi a Constituição Estadual não pode ampliar as hipóteses de reserva de lei, não pode criar outras hipóteses em que é exigida a lei complementar, né? Tranquilo, beleza. Só para você relembrar, lembre-se aí um pouco de processo legislativo, que é uma matéria também quase sempre é, é uma matéria que costuma cair muito mais em concursos específicos, né? Mas é uma matéria que, se assim, embora alguns concursos eles não cobrem diretamente isso, não dá para você negligenciar porque ela se liga a outros aspectos, tá? A lei complementar não possui uma posição hierárquica superior à ordinária. Tá? É, existe uma, um quórum diferenciado por força do poder constituinte originário, mas não existe hierarquia. Inclusive, esse é, uma, essa é uma, um debate antigo, né? Que já foi feito em outras esferas. Tudo bem, meus queridos. Chegamos aqui então ao final. Tá aí o meu Instagram para vocês. Quem quiser seguir lá no meu Instagram, prof.hectorvieira.hectorvieira, Vieira. Vieira, eu normalmente coloco algumas coisas interessantes. É, foi um prazer incomensurável brandir as espadas do conhecimento com os senhores nesses dias. A gente chega aqui ao final da primeira da nossa temporada, na verdade, né, dos principais julgados de direito constitucional de 2019, tá? Não são todos julgados, obviamente, mas são aqueles principais que, é, ao meu ver, são casos que uh, se dialogam com várias matérias ao mesmo tempo e eles têm tudo para cair na prova de vocês, beleza? Atualizem, a jurisprudência é uma parte importantíssima do estudo, beleza? Bom, até a próxima. Foi um grande prazer. Continua aí, né? Firme e forte no estudo. Daqui a pouco a aula volta ao normal. Boa noite a todos que ficaram aí até o final. Boa noite. É, que bom que vocês gostaram, beleza? E a gente vai firme junto, é, vamos firme junto daqui para frente, é, que precisarem estão aí à disposição, @prof.hectorvieira e tamo junto muito estudo e lembra, hein? Camarão que dorme a onda leva. Não dorme não, hein? Vem aquela onda e te leva e aí já era. Então não dorme não, daqui a pouco o mundo volta ao normal. Tchau para vocês, um grande abraço e até a próxima.